Aí isso aí. Ali em cima, recepção. Faz o cadastro, pega a pulseirinha. Na hora que chega, para o carro ali fora, faz o cadastro. E aí vocês podem entrar aqui para guardar o carro no estacionamento. Aqui tem uma capela, ó, super bonitinha. Vamos chegar lá mais perto para você ver. Olha que legal aquela pedra. E essa pedra é a pedra nova. Nossa, eu quero dizer que tem que ser rico. Ah, fizeram um altar aqui na... nas pedras mesmo. Olha que incrível. Nossa Senhora da Saúde, Bom Jesus dos Aflitos. O que, que você achou? Lindo! É o primeiro camping. Não, fala a verdade, é o primeiro camping, né? Com uma capela. Olha que legal. A água vem de dentro, não sei como. Olha aquela lá subindo. Ó. Olha lá. Olha. E ela escorre por todo o vaso. Dá um efeito muito bonito. Lindo! Muito lindo. Nossa, bem legal, diferente. Olha que legal a água. Correndo pelo vaso. Olha que legal. É um efeito muito lindo. E isso fica o dia todo assim, né? Fica, porque vem da nascente. A piscina, inclusive, é de água corrente. Ela entra e sai o tempo todo. Olha que linda a capela. Gente, aqui é a área para lavar a louça, tá? Agora eu vou mostrar o banheiro feminino para vocês, que ele é bem grande. Vamos lá. Aproveitar que parou a chuva. Ó, o banheiro é bem amplo. Bem limpinho, espelho para mulherada. Tem bastante ducha, tem 6 duchas, tá? São todas duchas quentes. Bem espaçoso. Tem lugar para colocar a saboneteira. Tem aqui um biombo para separar, né? O pessoal quer tomar banho aqui desse lado e só para usar o banheiro aqui. E uma coisa que é difícil em camping, gente, é banheiro limpo, assim, grande. Esse aqui tá impecável, olha. E a gente chegou aqui, já tava essa galera. Agora sai um sol, ó, depois da chuva.
Por enquanto tá tranquilo, vamos ver se vai vir mais gente, se vai ficar lotado. Depois eu mostro mais o camping, que tem esse, esse é o camping 1. Lá em cima tem o camping 2, tá? Que é o caminho para as cachoeiras, que tem o complexo do Claro. Ali fica a nossa barraca, a nossa traquina. E agora abriu o sol, então acho que vai rolar uma cachoeira ainda hoje. Até mais, gente. Estamos aqui no Camping Claro, Casa de Pedra. Vou mostrar para vocês aqui a parte da piscina. Vem cá. Parou a chuva, amor? Agora parou a chuva, vamos dar uma volta aí para vocês conhecerem. Nossa, que grande! Bem bonita. Não tinha visto ainda. Fica bem perto das árvores aqui. E será não que para ela é funda? Chuveiro. Ó, se você olhar, o chuveiro não para, porque a água vem da nascente, entendeu? E fica o dia todo com esse barulhinho de água aqui. Muito lindo. Fica a ducha ali ligada, né? Fica. Aqui tem uma, lá na frente tem outra, perto do banheiro também. Que vem direto da onde? Cachoeira. Dali? E já tomar seu banho. Olha que gostoso, pode sentar nessa mesinha aqui, ó. Tomar um café da manhã ou uma cervejinha à tarde. Ou café da tarde. Uhum. Aqui, ó. Olha que bonito. Aqueles moinhos antigamente, né? A água batia e... Olha que delícia. Imagina se deitar aqui no sofazinho, escutando o sonzinho da água. Galera, esse aqui é o camping 1 que a gente mostrou pra vocês. E pra cá tem o camping 2, que nós vamos mostrar agora. Também tem as opções de chalé, pra quem quiser. Pousada, né? Pousada. Isso, pra quem não é muito aventureiro. Também tem essa opção. Não quer ficar na barraquinha, quer ficar no mais conforto, né? É isso aí. Vamos lá ver o camping 2. Vamos lá. Gente, ó, essa plaquinha aqui tem em todo lugar, né? Todo camping. Porque geralmente para evitar muvuca, são altos, né? Então é um ambiente muito bom, muito agradável, bem familiar para vir com crianças, casais, amigos. O que, que você achou? Top! Ai, tô adorando! Eu queria saber onde é a pousada, será que é aqui? Acho que é embaixo. Porque aqui é tão grande, né? Sim. Fica de um lado de lá, camping 1, lado de lá, camping 2. E tem mais área de pousada. Vamos lá ver. Então essa é a pousada. Muito bonita, muito organizada, limpa. Olha que lindo. Placa solar ali? Olha lá, além de tudo é sustentável. Que é para o aquecimento do chuveiro. Isso.
Então ali tem o camping 2, com banheiros, lavatórios. E aqui, pertinho do lado, pousado. Essa aqui é outra área do camping 2, com um lavatório ali, ó. Churrasqueira, banheiro, ducha. E essa aqui é a área de camping 2. É a mesma estrutura que tem lá. Só que aqui é a parte de barraca e lá onde fica o carro? Fica ali fora. Estacionamento ali, do lado, praticamente, pertinho. Muito bom. Muito bonito. Show. Falou e tchau!